Toru segue sua vida de empregada na casa da Kobayashi, sempre aprontando das suas com Kobayashi. Um dia, Lukoa, amiga da Toru que também é um dragão disfarçado de humano, estava no telefone falando sobre uma mala que alguém esqueceu no trem. Enquanto isso, Shouta estava praticando música ali perto. Lukoa, toda empolgada com a música, começou a dançar no ritmo. Pela primeira vez, parecia que Shouta tinha conseguido encantar seu próprio dragão com a melodia de sua flauta, não é mesmo? Uma gripe? No trem? Sua mala? Compensação? Por hoje? 2 milhões? Que terrível.